animal mamífero e felino, vertebrado e carnívoro de grande porte. O seu nome científico é pantera. Conhecido como rei da selva, o leão pode ser encontrado na Ásia, África e Europa. Atualmente é conhecido como vulneráveis à extinção pela União Internacional para a Conservação da Natureza e dos Recursos Naturais. As principais ameaças e conservação dos leões estão a caça, indiscriminação e a redução de seus habitats. Eles vivem em grupos de até 40 indivíduos, sendo em sua maioria fêmeas, lideradas pelo macho alfa. As atividades do grupo são divididas entre os seus integrantes, enquanto as fêmeas são responsáveis pela caça e cuidam dos filhotes. Os machos garantem a proteção do grupo. A maior parte do tempo dos leões é destinada ao descanso. Apenas durante 5 horas do dia ocorrem as atividades de caça em grupo. O restante do tempo servem para dormir, descansar e economizar energia. Além disso, suas atividades costumam acontecer ao entardecer. Os leões possuem excelente visão noturna, garantindo que a caça possa ocorrer durante a noite. A comunicação entre os leões é feita através de rugidos. Eles servem para alertar-se e demarcar o território ocupado. O macho possui uma juba característica e imponente, além de ser bastante peludo. Já a fêmea é de menor porte, bem menos peluda e não apresenta a juba. A coloração da pelagem dos leões varia de amarelo e marrom.